nosso aniversário, nosso primeiro aniversário. Foi uma festa, pensamos nós, muito positiva. O nosso objetivo deste nosso primeiro aniversário também passou por dar uma pequena visualização de todo o trabalho efetuado neste primeiro ano de vida. Este primeiro ano de vida, obviamente, não foi um ano muito fácil, é? O primeiro ano de existência, em que nós estamos a consolidar algumas experiências e algumas ideias que tínhamos para implementar. Penso que correu, na nossa perspectiva, bem, uma vez que a nossa base, que é o ATL, cresceu significativamente de um ano letivo para o seguinte, talvez seja o sinónimo do trabalho efetuado no ano letivo anterior. Relativamente às atividades paralelas ao ATL, dentro da área da música, temos o coro e a nossa escola de música, que tiveram aqui a dar uma pequena demonstração do trabalho efetuado nesse primeiro ano. Daí também acho que essa parte está de parabéns. E é a parte que tem que se enaltecer mais real, porque realmente temos uma funcionária a tempo inteiro que, ligada à música, que a nossa ideia também é entrar muito na parte da cultura, cá do nosso município e da nossa ilha, e apostamos muito nessa vertente, e temos a nossa sócia Marla, que é focada e formada nessa área. Daí, realmente, se calhar das três áreas, é a área que está mais desenvolvida. Dentro da área desportiva, tivemos os nossos campos de férias, penso que foi um sucesso, uma vez que tivemos imensas crianças, se calhar para além das nossas expectativas, mas que também é importante realçar esses campos de férias, porque nós tentamos dar a essas crianças tudo aquilo que nós achamos que esta ilha lhes poderá proporcionar nessa época. E penso que tivemos um excelente feedback, não só pela presença dos campos de férias, mas o feedback que os pais deram foi muito positivo. Esperemos manter esse mesmo nível para o ano. Dentro da área ligada às atividades que nós criamos de nossa ATL, também acho que tivemos alguns eventos no nosso ATL e positivos. Daí acho que este primeiro ano não podemos abaixar os braços, manter este nível que temos tido de muitas e muitos espetáculos anuais, e continuarmos este nosso trabalho, que acho que tem pernas para andar. E não, acho que não fica mal neste primeiro ano agradecer a todos os pais que confiaram em nós, para além dos pais que estão muito próximos de nós a ajudar-nos em todas as nossas atividades. Temos muita ajuda humana, temos muitas pessoas ligadas aqui à nossa terra que nos ajudam imenso, porque nós somos três e para todos os eventos que temos não somos muitos. Também acho que não fica demais agradecer tanto às escolas como aos municípios que, dentro das suas possibilidades, nunca nos viram costas, embora nós temos sempre mais atividades para propor. No entanto, só se conseguimos passar as possíveis. E eu sei que eles também fazem um esforço para que no nosso trabalho seja exposto. Eu penso que neste primeiro ano, da minha parte, acho que foi muito positivo. Agradecer aqui o Breves, que acho tão de parabéns. Estão sempre, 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 sempre dispostos a colaborar connosco. Estão sempre em cima dos nossos acontecimentos, dos nossos eventos. Nós temos mesmo que agradecer do fundo do nosso coração ao Breves. E agora vou falar sobre um bocadinho do futuro da nossa empresa. Temos a caras dadas, nós já demonstramos que temos pernas para andar e que temos fortes potenciais aqui na nossa terra. Poderei falar na área musical, que acho que dentro da nossa empresa é a vertente, talvez, como o Cláudio disse muito bem, mais ativa, com mais trabalho. Isto, como ele disse muito bem, que eu sou a funcionária a tempo inteiro. Mas não pelo fato de ser funcionária a tempo inteiro, penso que
É a área que mais gosto, fiz a minha formação no conservatório e daí dar tudo aquilo que tem dentro de mim. A escola cresceu na área musical, neste momento tenho vários alunos na área de canto, tenho vários alunos na área de piano, no coro cresceu e na orquestra também. Nós temos várias atividades e eventos para este ano, sempre na linha contínua do coro e orquestra, fazer sempre os nossos concertos anuais, Ano Novo, Páscoa, participar nas festas de São Jorge, Festival de Julho e, como sempre, o concerto de Natal. Fora isso, com as nossas crianças na área da formação musical que também dou, formação musical e formação pré-escolar, sempre a melhor saída os musicais. É a forma de cativar as crianças, é a forma de cativar o público. Penso que nós vamos safando por aí. Também nós temos outras atividades sempre programadas, uma marcha. Acho que temos um leque de atividades e queremos continuar e quem sabe aceitar mais projetos. Penso que isso é a nossa linha para o futuro. Quanto à minha pessoa, toda a gente já me conhece desta terra, sou uma guerreira, guerreira em todas as áreas. Claro que quem me vê no dia a dia com as crianças e com as pessoas, ninguém diz é a Marla, aquela menina que costuma estar à frente de um coro, costuma estar à frente de uma orquestra. Eu sou a mesma Marla, uma pessoa muito humilde, gosto muito de ajudar tudo e todos. Penso que estou a dar o máximo nesta ilha, lutando, como disse mesmo uma guerreira, neste ponto de que nós não temos conservatório, nós não temos ensino artístico articulado nas escolas e tem que haver alguém que faça com que essa potencialidade na área da música cresça. Penso que é a empresa Musical Diaspora Arte que é essa ponte, esse elo de ligação. É um privilégio trabalhar com os dois irmãos que estão aqui. Acho que nós fazemos uma bela equipa. Às vezes um bocadinho às turras uns com os outros, mas foi isso que nos fez crescer durante este ano. A Musical Diaspora Arte cresceu, nasceu há um ano atrás. Não foi fácil, não é fácil. Há muitas portas fechadas ainda hoje. Há aquelas que se vão abrindo. Se perguntarem o que é que foi, se calhar, o mais negativo de tudo, foi o começo, porque a começar as coisas é tudo muito bonito no papel, depois chegamos para fazer e as coisas e às vezes é complicado. É complicado porque São Jorge é uma ilha que acho que não estava muito bem preparada para haver uma empresa que fizesse face a tantas áreas diversas. Não estamos aqui para concorrer com ninguém, como é evidente, estamos aqui para fazer o nosso trabalho, mas realmente foi um ano de muita luta, de muitas lágrimas, mas também de muitos sorrisos. O mais positivo, acho que foi demonstrado aqui, foi um ano em que tivemos muitas, muitas atividades, em que estes meninos que estiveram aqui connosco se divertem em tudo aquilo que fazem. Que estão connosco todos os dias. É positivo ver um coro e uma orquestra deste gabarito, que não é fácil numa ilha, e a Marla melhor do que eu poderá dizer. E acho que foi também muito, muito positivo os nossos campos de férias, que trouxeram aos nossos meninos atividades fora do normal, lugares onde muitos deles nunca tinham estado. Experiências como acampar todos juntos, dormir no quartel dos bombeiros, portanto, passar a ser bombeiro por um dia, é algo que também acho que os marcou. E aquilo que os marca a ele também marca-lhes a eles, também nos marca a nós. Portanto, o que foi negativo acaba por se tornar positivo. O que nós esperamos é que realmente nós vamos crescer. E isso é que é importante. E vamos crescer à base do nosso trabalho, que é como temos crescido até aqui. Esperemos que as entidades locais, regionais, também vejam agora o que é a Musical Diaspora Arte. Eu sei que no início não é muito fácil acreditar que três jovens consigam fazer o trabalho que nós conseguimos, porque
isto não é ser vaidosos, mas eu acho que nós temos de ser um bocadinho vaidosos também daquilo que nós conseguimos e que nós fazemos. Portanto, também apelamos às entidades locais, às regionais, e dizemos que estamos aqui para trabalhar nestas áreas todas, e vamos trabalhar por São Jorge e por esta população e por todos aqueles que nos acompanham. Queríamos aproveitar também para lançar mais um evento que nós vamos ter. No próximo fim de semana, dia 25 e 26, portanto sábado e domingo, a Música Odespor Arte vai promover um fim de semana diferente. Um fim de semana cheio de música, dança, com entidades relacionadas também com a agricultura, com a promover bandas locais. Portanto, será um fim de semana que terá lugar no atrás do Parque do Tribunal, do Jardim Botânico. Portanto, nós convidamos toda a gente a estar presente. Vai ser muito diferente daquilo que estamos habituados. É uma experiência que nós vamos fazer, que eu acho que São Jorge, nestas alturas, estamos em janeiro, portanto, temos que também dar um bocadinho de vida à nossa ilha e à nossa população. Portanto, dia 25 e 26, esperamos por todos, atrás do Tribunal, no Jardim Botânico, para um fim de semana com filarmónicas, com bandas locais, portanto, ranchos também, folclóricos, pinturas faciais, atividades para crianças, portanto, estamos à espera de toda a gente. Obrigada, Andrés! Que faça com que esta potencialidade na área da música cresça. Penso que é a empresa Musical Odespor Arte que é essa ponte, essa elo de ligação.
durante este ano tive durante a Música da Expor Arte, aliás, comecei este verão, tive durante 6 meses, fez agora em janeiro. Foi um pouco de tudo, tive uma experiência inacreditável com as crianças, todas elas gostam de mim, todas elas sentem um carinho especial por mim, é claro que esse carinho também é retribuído. É diferente ter, estar com crianças e elas, o amor todo que elas nos podem dar e ao mesmo tempo as malcriações e tudo que uma criança pode dar. Desde os passeios aos banhos, tudo e mais alguma coisa, foram sensacionais, tudo e mais alguma coisa. A parte do coro, onde estou inserido também, é sem palavras. Gosto de cantar e o coro proporciona-me todo um trabalho que é de admirar. São pessoas espetaculares. A Marla, então, é uma pessoa que está sempre ali para qualquer pessoa. Podemos ser ela é capaz de ajudar qualquer pessoa, mesmo sendo uma pessoa antissocial, digamos. Ela, então, tem sido uma amiga sensacional para mim. A Carla é outra pessoa, a Carla trabalha mais no seu próprio trabalho, eu tenho outra relação com ela, mas ela e o Cláudio são sempre uma Marla.
Sr. Vereador, é importante e faz falta uma empresa dessas? Conselho. Eu penso que sim. Todas as empresas são importantes no nosso Conselho a partir do momento que criam atividades que o desenvolvem e que contribuem para espetáculos como vimos hoje aqui no auditório. Esse Executivo está parado para enfrentar, não é? Enfim, os apoios que o pouco ou muito futuramente? Eu não sei se preparados estamos, dentro daquilo que for as nossas possibilidades, ajudaremos com certeza. Claro que também passamos por tempos que não são os mais prósperos, mas penso que temos tentado ajudar dentro daquilo que são os nossos limites. Futuramente não seria talvez uma hipótese, não é? De se poder ajudar assim com um gabinete mesmo? Não seria de todo destoado um gabinete de apoio ao munícipe. Neste momento a orgânica da Câmara não o possui, mas de futuro nunca se sabe.